Olá pessoal do canal, estamos eu, Madalena, passando aqui ao lado desse lugar maravilhoso, com essas belíssimas árvores de ipê amarelo. Tem um capão aqui, não sei se a palavra correta é essa, ao lado esquerdo dessa estrada de terra que conduz a alguma fazenda, com certeza, que não tem como a gente não admirar a beleza desse lugar. Paramos para gravar esse pedacinho de paraíso, porque eu nunca vi, nem Madalena, tantos ipês amarelos juntos. Olha que beleza de floração. O tempo está muito seco e elas então conseguem se sobressair com essa maravilhosa cor diante desse verde, né? O chão está bem seco, vocês podem observar que está faltando chuva, né? Já tem algumas plantas aqui que estão perdendo as suas flores e eu creio que é o vento que leva essas sementes que vão se esparramando aqui e vão nascendo, embelezando essa fazenda aqui, essa região, na verdade, né? Vão embelezando essa região. Olha só, é de encher os olhos, na verdade, gente, é de encher os olhos. Não tinha como eu passar por aqui e não gravar, não tinha. Chama muita atenção da gente. Tem uma árvore aqui embaixo, só tá o tronco, mas aqui na frente. E vai longe, viu? Olha lá na direita, lá. Bem lá na frente, ó. Vai longe, ó. Tem um lugar ali que acho que é para alimentar os animais, né? Ali, aquele redondo, é para alimentar os gados. Eu creio que sim. Olha só, gente. Alguém já viu tantos ipês amarelos juntos assim? Se já viu, deixa nos comentários. E coloca até o lugar que você já viu, pra gente saber até onde que os nossos vídeos chegam. Olha lá, olha só, simplesmente lindo lugar. E eu estou observando também que os cupins aqui, por ser em terra vermelha, deveria ser cupins vermelhos, né? No entanto, são brancos. Lá na frente um caminhão trafegando, parece-me que está transportando madeira. Será que é isso? Dá a impressão que é. E as marcas que os gados deixam no chão formam um desenho muito bonito, né? Muito bonito mesmo. Olha lá, o caminhão tá passando lá. E olha só esses caminhos aqui, achei muito bonito. Deixa eu dar uma chegadinha nesse ipê amarelo aqui. Deixa eu abaixar um pouco. E vou me aproximar mais. Simplesmente lindo. Olha como ele destaca. Lá vai o caminhão na esquerda. Olha o ipê aqui mais próximo. Que bonito. Olha só, que graça. Gente, não vale um like essas imagens aí? Então aproveita para se inscrever no canal, deixa aí seu comentário, compartilha e ativa o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não é, Cícero? É!